Mais de 120 temas abordados por cerca de 170 palestrantes e moderadores e o que há de mais moderno em inovações para o setor da bioenergia. Este é o balanço de dois dias de evento do Seminário UDOP de Inovação, que a entidade promoveu nos dias 7 e 8 de novembro no campus da Unip, em Araçatuba, interior de São Paulo. Ao todo, mais de 1.000 participantes tiveram contato com a mais alta tecnologia e sistemas de gestão e produção voltados para o setor. Se todo mundo se juntar e trocar ideia, fazer o que a gente está fazendo aqui, o que a UDOP faz, com certeza, eu acredito que isso vai melhorar para o nosso setor, que nós estamos precisando. Está sendo um evento muito bom para estar renovando, vendo as inovações, né, desse setor. Está sendo muito importante. É uma oportunidade que a gente tem, os profissionais têm, de estar buscando novidades, buscando informações e trocando experiência, que é o mais importante. Então, tem muita coisa interessante que já está no mercado e muita coisa que está chegando aí. Como eu faço parte da parte agrícola, foquei bastante em áreas da mecanização, como faço parte de gestão de pessoas também, o seminário de gestão de pessoas foi um bom crescimento que a gente vai levar para a nossa empresa também. Eu que estudo tecnologia, é bom para entender o que está acontecendo no mercado, uma interação com os profissionais, troca de ideia, o networking também é muito importante. Essa movimentação que eles fazem no Brasil é quase único, né? Eu acho muito importante esse encontro, essa inovação que está tendo agora. Eu considero, a gente do governo considera a UDOP a melhor instituição, diria, melhor instituição voltada a treinamento, a capacitação dos agentes envolvidos nessa importante cadeia produtiva. A UDOP está de parabéns. O evento é muito gratificante na condição da área que nós estamos estudando, principalmente pela condição da FATEC, né? Que a gente pode implementar inovação. Então eu vou levar para a AgroSmart bastante conteúdo para o pessoal estudar, para a gente melhorar também e seguir as tendências do mercado, né? Já fui em vários eventos, mas que nem esse assim. Foi a primeira vez que eu vim aqui agora, mas muito bom. Está de parabéns, pessoal. E vou voltar mais vezes aí. Olha, é bem um evento espetacular. Você vê muita gente participando. Os temas escolhidos estão em consonância com o que a indústria precisa ouvir e a gente vê a participação nas salas que a gente tem frequentado, a gente tem visto a participação ativa de todas as pessoas que estão participando. Eu acho que é mais um gol de placa que a UDOP está dando.